Oi, oi meninas e meninos, tudo bem com vocês? Então, eu sei que eu tô meio sumidinha aqui do canal, mas hoje eu voltei e com um vídeo, sabe do quê? Do projeto Playgirls. E no vídeo do projeto de hoje, nós iremos estar mostrando pra vocês três looks bem interessantes para o fim de semana. Vamos lá? Então, esse é o primeiro look. Nesse primeiro look, eu quis mostrar uma coisa mais dark, uma coisa assim, bem rock, vamos dizer assim, né? Um corselet preto, uma calça rasgada no joelho, que mostra também a nossa meia arrastão, muito interessante também. E nos pés, a gente usa uma botinha, meio botinha, eu acho, não sei. E aí, o que vocês acharam? Gostaram? A segunda proposta de look é um vestido que é um vestido, ele é nude. E eu decidi colocar um cinto no, pra marcar bem a cintura, que eu acho bem interessante. E o sapato, eu coloquei um sapato vermelho, porque eu acho que tem que ter essa quebra, tem que ter algo que mostra um pouco de cor na composição de um look. Pra gente terminar essa maratonazinha de três looks, eu apostei num short que eu mesma customizei, com várias rendas, branco, uma rasteirinha que tem um detalhezinho em vermelho, como vocês sabem, eu gosto dessa pegadinha, né, de cor, e um cropped que ele é bem soltinho aqui em cima, eu acho isso bem interessante. E com um lacinho na frente. Eu gostei bastante e vocês gostaram? Um grande beijo e até o próximo vídeo!